Se deveis decidir entre mim e o filho, nenhuma hesitação. Escolhei, e isto exijo, a criança salvai. Neste sexto dia da novena de Santa Giana, que é o dia dedicado à oração pelas gestantes, possamos assim começar a nossa oração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Assim como Santa Giana não hesitou em dar a sua vida pelo filho que carregava em seu ventre, que nós, gestante, e você que conhece alguma gestante, possa nesse momento interceder por ela, por todos os medos, por todos os traumas, por tudo que o mundo fala sobre o aborto, sobre não gerar vida, que nós possamos assim interceder para que todos esses medos, todas essas falsas crenças possam cair por terra no coração daqueles que ainda têm dúvidas sobre o filho que carregam em seu ventre, para que o medo ele possa ir embora e para que fique assim como Santa Giana teve a coragem de dar a sua vida, de dar a vida por aquela criança que ela trazia em seu ventre. Você possa ir orando em línguas, se você não sabe orar em línguas, que você possa ir com suas palavras, entregando todas aquelas pessoas que você conhece, que tem dúvidas sobre a sua gestação, que já pensaram no aborto. Todas que você possa ir intercedendo e colocando elas na sua oração neste momento, pedindo a Santa Giana que Santa Giana possa interceder por elas, que possa dar coragem de enfrentar o mundo, de enfrentar as suas famílias, mas de acolher essa criança, de acolher essa bênção que é a criança em nossas vidas. O Senhor, neste momento, através dessa nossa oração, deste sexto dia de novena, pela intercessão de Santa Giana, Ele visita muitas famílias que fazem entender a bênção que a criança é em suas vidas. Santa Giana, rogai por nós. Oração para todos os dias. Ó Deus, nosso Pai, Tu que tens dado à Igreja Santa Giana Beretta Mola, que na juventude te procurou amorosamente e te levou a outros jovens, empenhando-os apostolicamente como testemunha na ação católica e colocando-os ao lado dos doentes e idosos para ser para eles ajuda e conforto. Nós te agradecemos por este dom, de jovem amorosamente empenhada. Com seu exemplo, dai-nos a graça de consagrar nossa vida a teu serviço, para a alegria dos nossos irmãos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Jesus, Redentor dos homens, Tu chamaste Santa Giana a desenvolver a missão de médica, conforto dos corpos e das almas, vendo a Ti mesmo, nos irmãos e nos pequenos indefesos. Nós Te agradecemos por Te haveres mostrado nesta Tua serva como a que serve, e acalma a dor dos homens. Acolhendo a sua lição, fazei-nos generosos cristãos a serviço dos irmãos, particularmente daqueles que participam da tua cruz. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Deus, Espírito Santificador, que amas a Igreja como tua esposa, Tu infundes no coração de Santa Giana um pouco do Teu amor para colaborar no Teu maravilhoso plano de salvação, dando-te novos filhos para que pudessem conhecer-te e amar-te. Nós te agradecemos por este modelo de esposa e por seu corajoso testemunho.
dá às nossas famílias a serena e a cristã presença de esposas empenhadas em transformar nossas casas de homens em cenáculos de fé e de amor, com generoso trabalho e santificante serviço. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Deus Criador e amante do ser vivente, Tu estavas ao lado de Santa Giana quando se encontrou no dilema de salvar a própria vida ou a vida da criança, qual dom esperado levava no seio. Confiando só em Ti e reclamando o mandamento de defesa da vida, ela encontrou a coragem de cumprir o seu dever de mãe e dizer sim à nova vida, sacrificando generosamente a própria, coroando a sua vida cristã exemplar. Por intercessão de Maria, Mãe de Jesus, e segundo o exemplo de Giana, dispõe todas as mães a acolherem com amor cada vida nascente e sustentarem a todos no respeito à vida. Dai-nos a graça que te pedimos. E eu convido a você por um instante, ou com suas palavras, ou em silêncio, colocar as suas intenções nesta novena. E a alegria de nos inspirar em Santa Giana, a qual modelo de jovem, esposa, mãe e médica, que segundo o exemplo de Jesus, sacrificou a si mesmo pela vida do próximo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Estivemos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.